Muito bem, a partir de agora estamos no ar aqui na TV C-City com a C-City Esportes, apresentação minha cara Super André, supervisão de Bruno Fernandes. A C-City Esportes hoje recebendo os jogadores do Atlético Assisense, o jogador Rafinha, camisa 10, meia esquerda, e também o atacante Léo, meio atacante Léo. O Atlético Assisense conseguiu, né, nessa rodada do final de semana, vitória sobre a Santa Cruzense por 2-0. Resultado que consolidou o Falcão do Vale na liderança do Grupo 4 do Campeonato Paulista da segunda divisão. Aqui do meu lado esquerdo na redação, Rafinha, camisa 10. Prazer contar com a tua presença aqui na TV C-City, Rafa. É, o prazer é todo meu. Agradeço a vocês pelo convite. Beleza. Léo, obrigado também pela presença. É, eu que agradeço. O prazer é meu estar aqui com vocês essa tarde de hoje. Rafinha, boa vitória ontem, né? Rapaz, foi uma vitória que a gente estava precisando, que conseguimos consolidar. Primeiro tempo muito truncado, segundo tempo no começo também muito difícil. Mas a gente conseguiu, no meio do segundo tempo para frente, empenhar o nosso futebol e aí conseguimos sair com a vitória. E essa liderança, o time abriu aí 2 pontos em relação ao Marília e abriu 3-4 pontos em relação já ao terceiro colocado. Dá uma tranquilidade para a sequência da competição, Rafinha? Olha, tranquilidade é meio difícil nessa competição, né? Porque a gente sabe que é uma competição muito difícil, é muito aguerrida. Então, a gente tem que pensar que todo jogo é importante e a gente tem que ir atrás dos 3 pontos todos os jogos. Beleza. E o Léo está aqui também na redação para falar exclusivamente dessa vitória do Atlético Assisense contra o Santa Cruzense, 2-0. Uma vitória que dá moral para a sequência, né, Léo? É, com certeza. Esse campeonato, como o Rafinha falou, é um campeonato muito difícil, onde tem que ganhar esses primeiros jogos, tem que somar ponto em busca da classificação. E ontem demos mais um passo rumo à classificação e agora manter o pé no chão e continuar firme fazendo os pontos que, com certeza, vamos consolidar essa classificação antecipada. Acha difícil manter a liderança do Grupo 4? Cara, é muito difícil porque tem um monte de time bom também na nossa chave. Como o PC fala com a gente também, não é difícil chegar no topo, né? O difícil é se manter. Mas vamos fazer tudo aí, trabalhar firme para manter a primeira posição. Bem, você chegou semana passada, não pôde fazer a estreia, até porque a sua documentação ainda não estava pronta, e para esse jogo você já ficou à disposição e entrou no intervalo da partida. O pensamento é brigar pela titularidade a partir de agora, Léo? Ah, com certeza. Eu venho trabalhando firme a semana toda, trabalhando duro, dando o meu melhor para estar entre os 11 e começar jogando todos os jogos. Rafinha, fala do lance do gol. Golaço, uma pintura, hein? Um dos gols mais bonitos que o Tunicão viu aí nas últimas partidas. Graças a Deus, fui feliz no chute. O pessoal até me cobra, inclusive meu pai me cobra para poder chutar no gol. E na hora veio na cabeça, falei, não, vou chutar. E pude ser feliz no chute. Camisa 10, canhoto, é difícil encontrar um jogador como você em qualquer divisão. O PC dá essa confiança para você? Passa essa confiança para você? Te deixa à vontade em campo? Dá. O PC é uma honra trabalhar com ele. É um cara fantástico. É um cara que nos dá liberdade para fazer o que a gente bem entende, o que a gente tem. Ele até falou, tenha ousadia para fazer o que vocês querem, faça mesmo, sem medo. Então, você trabalhar com um cara assim te dá mais vontade para fazer as coisas. Ô, Léo, a gente já conhece o jeito do PC, o jeito do PC de jogar, o jeito dele trabalhar. E muitas vezes, o time que nem ontem, vencia Santa Cruzense por 1-0, o time trabalhava a posse de bola, tocava a bola de um lado, tocava para o outro, e às vezes o torcedor não tem a paciência com o time em campo. Mas é o jeitão que o PC trabalha em campo, né? Sim, é o jeito dele, a filosofia de trabalho dele é trabalhar a bola, envolver o adversário, e onde fizemos isso, tocamos a bola e não, como que aconteceu? Tocamos a bola, os caras vieram para cima e fizemos o segundo gol. Olha, o ano passado você defendeu as cores da Francana? Sim, ano passado estava na Francana. Você jogou no Vossa aqui, depois você foi para Jaú até chegar em Franca? Isso, joguei no Vossa, depois fui para Santa Cruzense e fui para o Jaú. Estrutura boa de Jaú? Sim, muito boa. Em Franca também, o pessoal é uma briga constante para conseguir o acesso. Com certeza, lá o pessoal investe, lá o ano passado brigamos pelo acesso, infelizmente não conseguimos, mas... E você, Rafinha, antes de chegar aqui, estava onde? Ano passado eu joguei no Catanduva, mas antes do Catanduva fiz uma temporada em Miami, no Miami Night.
Avaí, Chapecoense, nos times passados. Das três vitórias até aqui, Rafa, na estreia, depois o clássico já na segunda rodada, e essa vitória contra a Santa Cruzense, qual que teve o sabor mais especial? Olha, eu acredito que as três vitórias foram muito especiais. Tanto você ganhar fora é um prazer inexplicável, e também você ganhar um clássico é a coisa mais gostosa que tem. Mas eu acho que as três teve a mesma importância para o grupo. É a primeira vez que você defende um time profissional de Assis, Rafa? Isso. Desde menino sempre joguei profissional para fora, né? E esse ano é a primeira vez que eu tive a oportunidade de estar jogando aqui em Assis. Você está quantos anos? Eu estou com 22. Pensa em jogar lá fora? Eu penso em retornar, né? A primeira passagem que eu tive foi uma passagem muito boa. A experiência de jogar a Liga Americana é uma experiência excelente, tanto financeiramente como de estrutura de outros jeitos. Então, eu pretendo voltar, sim, com certeza. Ô, Léo, das três séries aí, A2, A3 e AB, qual é a mais difícil? Todo mundo prega que a Bzinha realmente é difícil de jogar. É por aí mesmo? Ah, cara, todas as divisões têm o seu grau de dificuldade, mas com certeza a Bzinha ela é mais difícil. Tem times tradicionais aí disputando, tem Paulista de Jundiaí, tem Rio Branco de Americana, tem Internacional de Bebedouro. São equipes tradicionais que buscam o acesso também. Então, na Bzinha tem muitos clubes que têm grandes nomes, né, que já jogaram aí a primeira divisão, a segunda, terceira, agora estão na Bzinha, mas estão lutando para subir também e voltar para o futebol de elite. Léo, e esse jogo contra o Itararé, o time vai se reapresentar quando? Amanhã de manhã, na academia. Agora pega o Itararé na sequência, já nessa quinta rodada. O Itararé recebeu o Voz aí na rodada passada, 0-0. Quer dizer, o Assisense vai para lá consciente, sabendo que é um jogo realmente difícil, até porque o estádio, né, a torcida fica próxima aos jogadores, é um campo realmente muito acanhado e difícil de jogar lá, mas o time vai focado, Léo? Vai muito focado, como você falou lá, o campo é pequeno, mas não vai mudar a nossa filosofia de jogo. Vamos para cima, vamos tocar a bola e, se Deus quiser, vamos voltar com os três pontos. Rafinha, e esse jogo contra o Itararé na próxima rodada? É um jogo muito difícil, né, cara? Realmente, você jogar fora de casa nessa divisão não é fácil, ainda mais um time qualificado como é o Itararé. Mas eu acredito que o nosso time está confiante, eu acredito que o nosso time está bem focado, está bem trabalhado, para a gente poder ir lá e voltar com a vitória. Ô, Rafa, eu conheço o jeito do PC de trabalhar, nós já falamos isso aqui na entrevista, e o jogador tem que treino a treino, semana a semana, jogo a jogo, poder mostrar para realmente garantir um lugar no time. Quer dizer, não tem moleza nos treinamentos. Não, com certeza não. O PC, eu até admiro ele por isso, é um cara que, se você está bem, você vai jogar, e se você não estiver num bom momento, você vai ficar de fora. Então, eu acredito que o PC é bem real nisso, e é batalhar cada dia, é matar um leão por dia para a gente poder estar na titularidade. É a sua chance agora nos treinamentos, né, buscar essa titularidade, Léo. Com certeza. Como falei, vou trabalhar, vou conquistar meu espaço durante a semana, nos jogos, quando eu entrar. E tenho certeza que vou estar entre os 11 aí nos próximos jogos. O time do Atlético Assisense está liderando o grupo 4, Rafinha, com 9 pontos ganhos. O Marília ocupa a segunda colocação com 7 pontos. O Itararé vem na terceira com 5 pontos. Aí vem a Santa Cruzense com 4 na quarta colocação. Depois vem o Vossen, logo na sequência. E tem o Elesport ali. São 4 vagas. Quer dizer, todo mundo está na briga ainda, né? Ah, com certeza, o campeonato está aberto. Como a gente conversa entre a gente lá, o campeonato começou agora, então temos que manter o pé no chão. Fizemos até agora estamos fazendo uma campanha muito boa, temos que aproveitar disso, sim, mas desde o começo com o pé no chão, a gente tem que manter a mesma pegada, o mesmo foco, para a gente poder se manter lá em cima. 4 vagas, a chance para todo mundo, né, Léo? Tá, como o Rafinha falou, tá no começo ainda, foram apenas 3 jogos e 4 vagas para 6 times, tá tudo aberto. Tem que manter a humildade, tem que manter a seriedade, ter na cabeça que ainda não conseguimos a classificação e manter o foco e ir em busca da classificação o mais rápido possível. Rafinha, obrigado pela presença aqui na redação do Associated Sports. Que isso, eu que agradeço. Queria mandar um beijo especial pro meu tio que tá em São Paulo acompanhando aí, e agradecer a vocês pelo convite. Jogo lá em Itararé às 10? Às 10 horas, se não me engano. Às 10
10, porque o jogo contra o Vasco foi às 15. Foi às 15 horas. Esse de Tararé, se eu não me engano, é às 10. Beleza, aí o Vasco vai estar recebendo domingo no Tunicão às 10 horas o time de Capão Bonito, o Elio Esporte. Obrigado pela presença, Léo. Eu que agradeço pelo convite aí de vocês e queria mandar um abraço pro meu pai, pra minha mãe lá, pra minha família. Beleza, e o Didi, né? O seu pai que esteve aqui na redação. Um abraço pra ele, esse cara é uma lenda. Beleza, com a supervisão de Bruno Fernandes, o Assis City Esportes vai ficando por aqui.